Na aula de ciências de hoje iremos para a apostila e estaremos respondendo as atividades começando na página 21 e indo até a 24. Então nesse capítulo nós estaremos estudando sobre a luz, certo? Nós estaremos aí investigando a luz. Página 21, sessão diga aí. No capítulo anterior você estudou o som e as suas características. Agora vamos ver o que você já sabe sobre a luz. Então, questão de número 1. Um. Circule de amarelo os objetos relacionados ao som e de azul aqueles que têm a ver com a luz. Então, nos objetos abaixo aí, vocês estarão circulando com o lápis de cor amarelo os objetos relacionados ao som, todos aqueles que têm a ver, têm relação aí ao som. E de azul os que têm a ver, os que têm relação aí, com a luz. Número 2. Observe a ilustração da página anterior novamente. Então, vocês vão estar voltando aí na página, onde está o capítulo 4, investigando a luz, e você vai perceber que o vocalista de, da banda aí está usando óculos. Vocês perceberam isso? E aí, vocês vão responder essa questão de número 2. Por que algumas pessoas precisam usar óculos? Por que vocês acham isso? Por que algumas pessoas precisam, têm essa necessidade de se usar óculos? Continuando, página 22 na onda da luz. Assim como o som, a luz é um tipo de onda que se espalha até chegar aos nossos olhos. Contudo, diferentemente do som que não se propaga, né, que não se espalha na ausência de ar, a luz pode viajar pelo espaço sideral. Então, olha só, aqui nós vimos que o som ele não se espalha onde não tem ar, certo? E a luz já não tem esse problema. A luz já se espalha, né? Mesmo com a ausência de ar, como ocorre no espaço sideral. Um exemplo disso é a luz do sol que chega todos os dias até o nosso planeta. Então, olha só: aqui nós temos, né? O sol e a luz do sol que chega ao planeta Terra. Então, a luz ela viaja pelo espaço até chegar à Terra e a outros planetas. Olha só: no lado que é noite. Os continentes aparecem iluminados pelas lâmpadas, certo? A luz é produzida pelo sol, pelo fogo, pelas lâmpadas e até por alguns seres vivos, como os vagalumes. Nesse caso, dizemos que são corpos luminosos porque produzem a própria luz. Então, aqui, ó, né? Os corpos que produzem a, a própria luz são chamados aí de corpos luminosos. Os seres, né, que produzem, aí. A própria luz. Então, eu quero que, por favor, vocês aí destaquem essa palavra corpos luminosos, porque produzem a própria luz. Corpos luminosos, porque produzem a própria luz. Até para estarem estudando para a prova, ok? Os corpos luminosos são considerados fontes de luz. O Sol e outras estrelas são fontes de luz natural. Então, o Sol e as estrelas são fontes de luz natural, são corpos. Né, luminosos. Já as lâmpadas ou as telas de computadores são fontes de luz artificial, pois foram desenvolvidas pelos seres humanos. Então, nós temos a imagem ao lado, né? o Sol é um corpo luminoso, pois produz a própria luz. Já a Lua é um corpo iluminado, porque ela reflete a luz do Sol. Então, temos essa diferença. Quando um corpo não produz luz, mas reflete a luz que recebe, ele é chamado de iluminado. Então eu também quero que vocês destaquem esse trecho. Quando o corpo não produz luz, mas reflete a luz que recebe, ele é chamado de iluminado. Quero que vocês destaquem isso de lápis de escrever, lápis de cor, para também estarem aí frisando para estudar para a prova. A terra, a luz, uma maçã, um livro são exemplos de corpos de corpos iluminados, ou seja, que refletem nem né, recebem a luz, aí de outros corpos. Página 23. A luz e os materiais. Você consegue identificar o que está atrás deste quadro? O papel é um material opaco, ou seja, ele não deixa a luz passar, por isso, não conseguimos ver o que está atrás do quadro. Além do papel, a madeira, alguns tecidos e uma parede de tijolos são exemplos de materiais opacos. Então, aqui, né, a gente não consegue ver o que está atrás, porque o papel, né? Ele é um material opaco, assim como a madeira, é, algum tecido, uma parede de tijolos. Então, nós temos aí esse primeiro é, essa primeira, esse primeiro material aí que faz com que a gente não consiga enxergar o que está por trás. Quero também que vocês prestem bastante atenção que nós vamos analisar esses três tipos de materiais. Agora é possível ver o que está por detrás deste outro quadro? Nesse caso, conseguimos ver o que está atrás do quadro, porque há um vidro preenchendo o, o vidro, assim como o acrílico e alguns outros tipos de plástico, são exemplos de materiais transparentes. Isto é, que deixam a luz passar. Então, a gente já viu o opaco. Né, que o opaco a gente não consegue enxergar. Já o transparente, a luz consegue passar e nós conseguimos enxergar o que está né, por detrás do material, certo? Como o vidro, o acrílico e etc. A luz se desloca sempre em linha reta, sendo bloqueada por materiais opacos ou se mantendo em linha reta ao passar por materiais transparentes. Então, quando é no opaco, é bloqueado, não conseguimos enxergar. Quando é um material transparente, a, a luz passa normalmente. Entretanto, existem materiais que não são opacos nem transparentes, como o vidro fosco e o papel manteiga. Esses materiais são chamados de translúcido, ou seja. Ao atravessá-los, as ondas luminosas são desviadas e a imagem que vemos não é nítida, certo? A gente consegue enxergar, mas não conseguimos enxergar nitidamente, perfeitamente. Então, nós temos aí esses três tipos de materiais: o opaco, não conseguimos enxergar. O transparente, nós vemos perfeitamente, e o translúcido a gente consegue enxergar, mas não é nítido, não é perfeito. Página 24, seção lápis na mão, número 1. Alguns corpos são chamados de luminosos, pois produzem a própria luz. Já outros apenas refletem a luz que recebem, sendo chamados de iluminados, né, como a gente já viu. Com base nessas informações, recorte as imagens da tira lateral e colhe-as nos espaços correspondentes. Então, aqui nessa atividade, vocês vão estar recortando e colando né, nos espaços os objetos que são aí corpos luminosos, que produzem a própria luz. E aqueles objetos iluminados, que são os corpos iluminados, ou seja, eles refletem a luz de outros corpos. Número 2. Quando a luz atinge o um material opaco, forma-se uma região escura, ou seja, uma sombra, que também ocorre com o corpo, com o corpo dos seres vivos. Analise as imagens e identifique o que produziu as sombras representadas em cada uma delas. Então, nós temos aí essas duas. É, situações. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão escrever aí o que, que está produzindo essa sombra na primeira imagem e o que, que está produzindo a sombra na segunda imagem. Vocês vão escrever o que, que produz a sombra na primeira e o que, que produz a sombra na segunda, ok? Essa é a nossa aula de ciência, meus amores. Bons estudos e até mais.